chuva que não cai no chão. Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que não vem chuva um tempão? Eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? O sertão, o nordestino, conhecido apenas como sertão, é uma das quatro sub-regiões da região nordeste do nosso Brasil. É uma das quatro sub-regiões da região nordeste do nosso Brasil. Lá encontramos planaltos, serrais e chapadas de montão, e com bioma a caatinga, região típica do meu sertão. Tem um bioma, a caatinga, região típica do meu sertão. Lá no sertão a sua economia é ligada ao galho, ao algodão. Espero a chuva cair de novo pra me encontrar no meu algodão. Espera a chuva cair de novo pra me plantar no meu sertão.